Oi, André, tudo bem? Quanto tempo? A live hoje é pra gente. Eu fiz uma enquete no meu Instagram e aí teve uma votação pra votar qual música aprender por 21 dias consecutivos por 10 minutos. E o pessoal votou em Odeon, do Ernesto Nazaré. Então, esse é o tema da live. Sim, bastante tempo. Oi, Rê! Você entrou! Que legal! Você tá com a partitura aí? Chegou direitinho? Olha que eu te convido pra live comigo, hein, Rê? Peraí, que eu vou pegar meu lápis que caiu. Separa um caderno à parte. Ah, que legal aí, ó. Que bom que você gosta, André. Vai ser legal? Vai ser legal? A ideia é a gente ir estudando juntos, aprendendo juntos a música, aos pouquinhos, passo a passo. Que bacana! Eu ia te sugerir, uma das coisas que a gente faz quando a partitura ela é muito extensa. Oi, Chuchu. Oi, amor. Meu irmão. Uma das coisas que a gente faz quando a partitura é muito extensa, para depois ficar no piano de uma forma melhor, é unir ela com um durexzinho, assim, sabe? Aí fica as três folhas unidas pra gente pôr, pra ficar mais fácil, pra não ter que ficar virando página, sabe? Mas pra começar a primeira página só, então a gente não precisa estender tanto assim. Ela não é um, assim, não recomendaria pra quem tá iniciando já logo de cara começar com o Odeon, porque não é uma coisa fácil, sabe? Dá um trabalhinho, sim. Pela rítmica. O começo da música, se a gente olha, a melodia tá na mão esquerda, não tá na mão direita. A mão direita tá fazendo um acompanhamento. Então é bem mais trabalhosa. Isso, me manda mensagem no privado, me manda seu e-mail, André. Aí eu te mando a partitura para você ir dando uma olhada e aí a gente vai conversando. A ideia é a gente fazer isso ao longo dos dias para ir amadurecendo a música. Você conseguiu identificar o tom da música, Rê? Em que tonalidade você acha que ela está? Olhando para a partitura aqui, a gente vê os quatro sustenidos, né? No começo da armadura de clave. Mas e aí? Que tom que ela tá? Uma das primeiras coisas quando a gente vai, antes de ler mesmo no instrumento, a ideia é a gente pegar a partitura, dar uma olhada num geral, se tratando de partitura, né? Dar uma ouvida na música antes para saber para onde a gente está indo, se tem um registro já fonográfico. E aí uma das primeiras coisas é a gente olhar a armadura de clave, né? Ver e pensar em qual tonalidade ela tá. Isso ajuda muito na referência, na hora de tocar, na hora de fazer toda a movimentação da música.
Ai, fixou errado. Agora sim. Ah, é. Ela estaria em Mi maior, se a gente olhar só a armadura de clave. Mas o que que vai acontecer? Agora que a gente viu a armadura de clave, a gente pensou na tonalidade maior. Mas não tem só a tonalidade maior, até foi o assunto da nossa aula hoje, né? Além da tonalidade maior, a gente tem as tonalidades menores. Então, se a gente fosse pensar na tonalidade menor dessa música, a gente pode pegar a sexta partindo da nota Mi, né? Então, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Como tá? O Dó, até pela armadura de clave, seria sustenido. Né? Então, na verdade, olhando, ou ela pode estar em Mi maior ou em Dó sustenido menor. Sim? Só que aí, além da gente olhar para a armadura de clave, eu vou olhar tanto para o começo, mas principalmente para o final aqui, nesse quadro 1, aonde ela resolve, no acorde que ela resolve. No quadro 1, aqui no quadro 2 também. E ela não resolve em Mi maior, ela vai resolver em Dó sustenido menor. Sim, foi assunto da nossa aula hoje. É que o tom aqui ele é mais complicado, então não fica tão claro para a gente ver. Ah, mocinho, você falou para mim esperar, mas é que é legal ser pontual com quem é pontual. Olha, porque nessa já são aí a proposta, só lembrando, né? A proposta é que a gente estude por 10 minutos, né? Então um tempinho pequeno aí para não se estender muito. E já são 9h14. Já estaríamos atingindo os 10 minutos. Você conseguiu entender a ideia do Dó sustenido menor de tonalidade? Vai ser no compasso 13, 14, 15, 16 e no 17 ele fica bem claro esse Dó sustenido menor. E até se a gente começa a prestar atenção nessa primeira parte, no que a gente ouve. A gente ouve muito mais essa tonalidade menor do que a maior, tá? No choro, o que acontece é que você tem variação de tonalidades entre as partes. O choro é caracterizado por três partes. É uma música composta em três partes, parte A, B e C, que vai se mesclando e voltando. Aqui, no caso dessa partitura que a gente está usando como referência, a parte A está na primeira folha, a parte B está na segunda folha e aí aqui o C na terceira. Então ela está dividida por páginas também, né? Página 1 a parte A, página 2 a parte B, página 3 a parte C. E o que acontece às vezes é a música que estava em tonalidade maior na parte A pode ser que no B ou no C vá para a tonalidade menor e vice-versa. Se a música começou no menor, uma das partes ela pode estar em maior. Então tem essa mudança, tá? Uma das primeiras coisas aqui, agora pensando no estudo dela, que eu colocaria para a gente fazer é separar o que vai ser feito pela mão direita do que vai ser feito pela mão esquerda. Porque como ele começa, uma outra dificuldade, né? A música começa toda na clave de Fá.
compasso. Se você olhar os primeiros compassos, a primeira linha aqui, ela tá começando toda na clave de Fá, né? A clave de Sol só vai entrar no segundo pentagrama aqui, né? Então, é uma leitura um pouquinho mais chatinha da gente fazer. A mão esquerda vai começar a melodia da música e esses acordes aqui de apoio, eles vão ser feitos pela mão direita. Então, tudo isso aqui vai ser feito pela mão direita e a melodia que está aqui mais embaixo pela mão esquerda. Como eu já estudava essa peça, você pode ver que já tem algumas anotações a lápis, como, por exemplo, as cifras aqui de cada um dos acordes. Então, uma música que não fui eu que escolhi, outros que pediram, teve a votação, a galera pediu, e aí eu trouxe pra gente fazer. Então, a minha já tem anotações, já tem grifos, porque é uma coisa que eu já estudava, né? Não é de agora. Aí, pra a gente ir se acostumando com ela, uma sugestão é pensar em trechos, né? E essa mão esquerda aqui, ela tem esse conjunto de semicolcheias logo no início e depois tem a colcheia pontuada, semicolcheia. Então, nós temos uma figura rítmica na mão esquerda, olhando aqui, durante todo esse trecho que vai se repetir, né? Tá, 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 tá. Isso! Nós vamos tocar a clave de Fá dividindo entre mão direita e mão esquerda. Não vai ser só para mão esquerda. Por isso que eu tento tomar muito cuidado quando eu escuto alguém falando ou quando o aluno me perguntar, clave de Sol é só para mão direita e clave de Fá é só para mão esquerda. Não, não é assim. Você pode ter a mão direita e a mão esquerda na clave de Sol, a mão direita e a mão esquerda na clave de Fá. E às vezes a nota está escrita na clave de Sol, mas na hora de executar você executa com a mão esquerda. Batem muito disso. Às vezes a nota está lá em cima na clave de Sol, mas você tem que fazer a nota com a mão direita, com a mão esquerda, perdão. Então tem as notas mais agudas que você faz com a direita, as notas mais graves que você vai fazer com a esquerda e mesmo algumas notas da clave de Sol você também faz com a esquerda. Isso! Oi, Maria Vitória! Já começamos um pouquinho aqui, tá? A gente falou da tonalidade da música, que a gente tinha as duas tonalidades, podendo ser Mi maior ou Dó sustenido menor, pela armadura de clave. E aqui a gente tem os quatro sustenidos, né? Na armadura de clave. E então ela poderia estar ou em Mi maior ou em Dó sustenido menor. Para entender qual é a tonalidade desta parte da música, além da gente olhar para essa armadura de clave, eu estava comentando aqui que a gente olha para a finalização, tá? Para esse trecho final aqui. E aí a gente vê bem claro um Dó sustenido menor e não um Mi maior, tá? Então, por isso que a gente imagina essa primeira parte em Dó sustenido menor e não em Mi maior, tá? E aí agora a gente estava pensando na questão rítmica da peça. E eu estava explicando que, mesmo que tudo isso aqui esteja escrito na clave de Fá, eu vou dividir entre mão esquerda e mão direita, tá? A mão direita vai executar essas colcheias aqui, que estão no contratempo. Eu tô falando do primeiro pentagrama por enquanto, tá? Então, quem vai começar aqui é a esquerda e é na esquerda que tá a melodia da música, tá? A ideia, como é uma melodia que a gente tem bastante na cabeça, a gente já conhece, não é tão difícil de executar essa parte rítmica, porque a gente começa a tocar e já começa a puxar na memória a melodia da música. Mas se eu for pensar mesmo como um estudo bem sistêmico, a gente tem aqui, é um 2x4, né? Ela vai começar no segundo tempo e ela não começa na cabeça, tá? Ela vai começar
aqui uma semicolcheia de pausa e aí ela começa a melodia. Então, aqui as três semicolcheias, colcheia pontuada e semicolcheia. Esse padrão aqui da mão esquerda, esse padrão rítmico, vai se repetir. Então, é mais fácil da gente fazer. O que eu sugiro para gravar esse padrão, né, se a gente não é uma coisa que não lembra tanto, eu gosto de dividir as semicolcheias em quatro dedos, né? Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Pensando em semicolcheia. Tá, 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 tá. O que acontece? A gente tem o primeiro tempo aqui, é a primeira colcheia pontuada aqui, desculpa, não é o primeiro tempo, a primeira colcheia pontuada aqui e a outra semicolcheia aqui. Então eu faço isso para solfejar. Tá, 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 tá. E aí eu venho com essa ideia para o instrumento. A primeira nota aqui dessa colcheia pontuada é um Mi, né? Que ele coloca aqui. Tô ignorando esse comecinho aqui só pra gente pensar nesse padrão. Então é um Mi e repete o Mi aqui. Então, não sei se dá pra ouvir. Então, tá. Tudo bem? Se eu for pegar desde o início das três semicolcheias que antecedem, a primeira delas vai ser um sol, e o sol nesse caso é sustenido pela armadura de clave. Então nós temos sol sustenido, sol natural e fá sustenido. As três primeiras semicolcheias. Ah, que bom que tá dando para ouvir. Então as três primeiras semicolcheias. Sol sustenido, sol natural e fá sustenido, né? A minha sugestão, o primeiro sol sustenido, a gente fazer com o indicador. O sol natural com o dedão e o fá sustenido com o indicador. E aí a gente vai cair aqui no Mi com o dedão. Então, eu até adiantei um pouquinho, então, sol sustenido, sol natural, fá sustenido, mi, ré, dó, dó, si, lá. A gente foi até o final ali e paramos no fá sustenido. Deu para entender a ideia do ritmo dessa mão esquerda? Ficou meio claro, meio confuso. O que que vocês acharam? Muito rápido. Então, a minha sugestão de hoje para amanhã é só esse primeiro trechinho, a gente se acostumar a fazer essa figura rítmica da mão esquerda. E aí, se ela não é tão clara, se a gente fica na dúvida aonde entrar essa última semicolcheia, é recorrer, de verdade, eu recorro aos dedinhos aqui. Eu acabo fazendo com a direita. Por exemplo, eu vou fazer a descida, né? Pensando aqui, sol sustenido, sol natural, fá sustenido, mi, ré, dó. E aí contando nos dedos, né? Apoiando em alguma parte, repasso, repasso assim. Então, pensar sempre aqui, mi, ré. Ré, dó, dó, si, lá, sol, tá? Fazendo por aqui se a gente fica com dúvida. O mais interessante é a gente chegar no ponto de conseguir cantar essa figura rítmica sem ficar com dúvida dela. Tá.
Porque é o que ele vai trabalhar na primeira e na segunda linha. O mais importante aqui é primeiro a gente fixar como é essa figura que vai ser feita pela mão esquerda, tá? O dedilhado. O primeiro sol sustenido eu começo com o indicador. O sol natural eu faço com o dedão, dedo 1. O Fá sustenido eu vou fazer com o indicador de novo. E vou cair no Mi natural com o dedão. Deixa eu ver se eu consigo trazer mais perto aqui. Sol sustenido aqui com o indicador. Sol natural, dedão. Fá sustenido, indicador. O Mi, o dedão. Aí aqui a gente pode pensar no dedilhado como se estivesse fazendo a escala de Mi maior. Porque ele vai descer até o Fá sustenido aqui, né? Então no Mi aqui, dedão, indicador na repetição do Ré sustenido, terceiro dedo no Dó sustenido, o Si com o dedão, o Lá natural com o indicador, o Sol sustenido com o terceiro dedo e o Fá sustenido com o anelar. Só vai ficar faltando chegar no Mi aqui mesmo, mas é a descida da escala. E aí é como se a gente trabalhasse essa descida da escala nessa figura. Quando a gente ensina a escala e comenta sobre as escalas com os alunos, a gente acaba passando alguns padrões. Por exemplo, o padrão só com colcheia, com tercina, com semicolcheia. Mas a gente pode ir além. A semicolcheia pode virar exatamente essa figura que a gente tem aqui em Odeon, que é a colcheia pontuada e a semicolcheia. Então, a gente poderia fazer, por exemplo, um estudo, neste caso, da escala de Mi maior e de Dó sustenido menor, com esta figura rítmica, de colcheia pontuada e semicolcheia. Fazer exatamente esse estudo aqui, né? Pegando ou do Mi maior. Aqui a gente pode fazer um estudo técnico, por exemplo, de escala, a escala de Mi maior e a escala natural de Dó sustenido menor. Então, seria um trabalho de técnica com uma figura de semicolcheia pontuada, de colcheia pontuada, desculpa, de colcheia pontuada e semicolcheia, que é a mesma figura da peça, para você ir acostumando com essa figura. Então, você pode fazer um trabalho técnico já aliado à música que você está estudando. Isso, é exatamente isso, é uma variação da figura rítmica. É o que ele propõe que a gente andou vendo no Anon, né? Você tem lá o Anon número 1, é aquela folha extensa, é a mesma figura, é a mesma melodia. Mas ele vai apresentando para você essa mesma melodia em 4x4, em 2x4, em 3x4, em 6x8, né? Ela com tercina. Exatamente, exatamente. Então vai virando essa variação da figura rítmica. A ideia de apresentar a música dessa forma para vocês é porque me assustou um pouco todo mundo falar de estudo de uma pé, de estudar em 10 minutos. E estudar só a parte técnica, não estudar a música, não ter um repertório. Então, uma sugestão de estudo aqui, que a gente pode começar amanhã, é fazer a escala com esta variação rítmica, tá? Então, a gente começa amanhã a live fazendo a escala de Mi maior e de Dó sustenido menor com essa variação rítmica e faz a melodia dessa primeira parte.
só da mão esquerda, tá bom? Por hoje é isso. Espero que tenha sido bem legal, que vocês tenham gostado. E aí amanhã a gente se vê no mesmo horário, às 9, tá? Eu vou tentar, não, eu esperei um pouquinho, mas eu não vou me estender muito, porque senão a gente vai avançando muito no horário. A ideia é que sejam 10 minutos de prática mesmo, para motivar vocês, para ver que dá certo e que funciona, tá? Isso. Tenta só de Mi, fazer as escalas em Mi maior e Dó sustenido menor. Uma oitava só. Pode ser com as mãos separadas, não precisa ser com as mãos juntas. Beijos e até amanhã. Tchau!